Todos os juízes são roupeiros. E tem quarto ou suíte com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 portas de roupeiro. Tem varanda. Segunda suíte com 4 portas de roupeiro aqui, mais outra 5, mais zona de sapateiras e uma zona enorme. Continua. E agora a suíte principal, porta de entrada 1,20 m, logo na antecâmara. Tem 7 portas de roupeiro, entra-se, tem mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mais 9 portas de roupeiro, com a hipótese de levar aqui mais 8 portas de roupeiro, cama, varanda, esta é a vista maravilhosa do quarto. Uma zona ótima, quase equivalente ao outro quarto, na antecâmara de quarto de banho, com esta vista maravilhosa. E vaso chuveiro, com uma vista maravilhosa para a ponte e para a zona velha da cidade e rio. Aqui será com divisório de vidro, aqui levará o balcão suspenso e a cabine vai ser fechada com vidro também. independente do resto. Aqui está aberto, mais tarde podem pôr uma porta de correio, se assim o entenderem. E, portanto, um quarto com uma área fabulosa.